Se deu até porra! O futuro do rádio e a juventude de Danilo Quixaba. Danilo Quixaba! No programa Zumaça, Rádio Universidade FM 106,9, Rádio Lençóis FM 87, lá de Santo Amaro. Agora nós temos a Rádio de Aldeias Altas 95 conectada com a gente. Bom dia, Aldeias Altas, cidade maravilhosa, aí de um relevo muito bonito, de uma vegetação também incrível, de pássaros que só aí tem, já disse Gonçalves Dias. Mas, gente, que nem estava vivo quando a Aldeias Altas foi fundada, né? Mas obrigado, Aldeias Altas, pela audiência e também todas as emissoras que aqui, e outras que eu nem sei que fazem a transmissão desse programa. Eu vou explicar para vocês que agora tinha muita gente que deixava o rádio e ia para a televisão para me assistir. Mas eu não vou estar mais na TV Guará, nem no programa do sábado e nem no programa O de Casa. Mas o O de Casa ainda tem uma edição que vai ser veiculada segunda-feira, no dia do trabalho. E como sempre, sábado, domingo, dia santo, feriado, eu trabalhei, então deixei lá um programa para as pessoas, né, num programa sem firula, sem grandes despedidas, sem grande papagaiada. É um programa mesmo normal, que foi feito com muito carinho pela produção do estimado diretor Saulo Cavainac, que caminha comigo já há alguns anos, também da produção competente do Christian Monção e do meu fiel escudeiro, gente boa, Andrinho Barros, que segura a peteca para mim em diversos momentos e também criou junto comigo e esteve comigo nessa temporada que eu estive por lá na Guará. Então é o seguinte, eu devo uma explicação para vocês com relação ao Somassa na TV. E ela é muito simples e ela é muito pacífica, né? O meio de rádio e televisão tem mudanças e as gestões, elas têm entendimentos diferentes e têm valores diferentes, dão valores diferentes ao trabalho que a gente realiza. Não é a primeira vez que isso aconteceu comigo. Eu trabalhava numa rádio que uma vez o diretor me questionou: Danilo, como é que eu vou trazer o show do Valdir Soriano se você já morreu? Então eles tinham a visão de que vendendo shows, apenas eles entregariam o conteúdo correto para faturamento. E aí eu fiquei sem explicação, digo, não, meu amigo, se você quer para faturar com show, não é esse o programa de rádio realmente que lhe interessa. E à época o Somassa saiu da grade por esse motivo. E aí, agora novamente, né, na televisão, houve a suspensão do programa, que aconteceu pacificamente, mas foi unilateral, foi por parte da direção da emissora, que optou por cortar da programação, por tirar o programa Somassa. Né? E isso foi anterior à minha decisão de sair da TV Guará. Então, eu fundei a Rádio Guará, fiz uma emissora de rádio com grandes profissionais, e por lá passaram Lasca Campos, Sérgio Murilo, Carol Sampaio, né, o Solon Vieira, o Márcio Rodrigo, por lá passou também. Grandes profissionais extraordinários que fizeram comigo aquele sonho. Foi na época da pandemia e a Rádio Guará agora foi extinta, né? A Rádio Guará era a Rádio Anarquia que eu fazia na minha casa, e eu transformei em Rádio Guará nesse streaming e profissionalizamos. Eu, o Natanael Júnior e o Roberto Albuquerque sonhamos longe. E o Kleber Verde também me ajudou bastante aí mantendo esse projeto, assim como o Eduardo Mendes e o Kleber Verde Filho, que sempre foram admiradores da Rádio Guará. Mas agora, numa mudança, né, numa filosofia diferente, eles transformaram a Rádio Guará de uma outra forma e, gentilmente, de uma forma pacífica e super tranquila, eu fui convidado a dizer: ó, Danilo, já deu aí, obrigado, valeu, falou. E eu digo: não, ótimo. Tivemos uma belíssima história, mas eu fiquei firme nesse compromisso de permanecer fazendo Somassa. Então, eu sei que você, ouvinte, não tem nada a ver com essa história, mas pelo fato de não estar mais sendo veiculado na televisão, eu devo essa satisfação, porque provavelmente as pessoas estão procurando para saber o que está acontecendo, né? Graças a Deus, esse programa sempre teve uma audiência extraordinária, estupenda, e eu devo essa explicação para vocês, né? Devo mesmo. Então, Somassa não é mais exibido pela TV Guará. Ele será exclusivo para o rádio, certo? Essa é uma das informações, mas vida que segue. Desejo muita sorte aos que forem tocar o projeto lá da Rádio Guará, né? Eu criei e vocês podem embalar e vão fazer com certeza mais sucesso e vão ter melhor retorno do que eu tive, né? E eu estou torcendo muito para que principalmente vocês deem oportunidades para os nossos companheiros talentosos que estão aí precisando de espaço para mostrarem suas capacidades e potencialidades, tá? Agora, com relação à televisão, eu em outro momento vou falar um pouco mais aprofundadamente, mas foi uma escolha por parte da nossa produção, foi um pedido de demissão coletivo, por minha parte, por parte do Andrinho, até o Quixabinha pediu demissão. Ele tinha nada para receber o bichinho, mas o Quixabinha pediu demissão na TV Guará. E assim, nós estamos analisando alguns caminhos, né, mas não há nada certo. Assim que a gente tiver uma emissora, um trabalho ou algo na televisão, nós vamos comunicar e eu conto com vocês para que me acompanhem nesse outro tipo de trabalho que eu desenvolvo também, certo? Mas o resto continua tudo normal, as parcerias, a nossa
a nossa amizade e também este programa de sábado que eu faço com muito carinho, certo? Então, é isso. Depois eu falo mais a respeito disso. Eu vou tocar música, né? Deixar de falar bobagem. Porque chega o momento na vida da gente que não tem mais como enrolar. No jogo e na vida é da mesma forma. A gente tem que encarar cara a cara os problemas e os desencontros. Essa música é porreta. Antônio Marcos, na sua melhor forma. A época casado com a atriz Débora Duarte. Essa música foi a abertura da melhor novela que a Rede Bandeirantes já produziu. A Bandeirantes fez novela boa, acreditem vocês. Tinha Fernanda Montenegro, a própria Débora Duarte, um elenco maravilhoso. E a música de abertura é de Antônio Marcos com Sérgio Sá. Vamos falar sinceramente sobre... É porreta demais essa música. É cara a cara, meu irmão. Ninguém consegue no tete a tete. Com coragem? Nem todo mundo tem a sombridade. Afinal, roedores mais sentem cheiros e baixam a cabeça do que utilizam sua visão e sua aguçada sensibilidade, né? Não utilizam. Antônio Marcos, enfrentando, peitando, revolucionando na música com letras sempre fortes. Dá uma saudade do Antônio Marcos, né? E era craque, era só gata, Vanusa, Débora Duarte. O meninozinho era danado. Vamos falar sinceramente sobre nós. Danilo Quixaba. Vamos gritar até ferir a nós.